Grace be with the church. Quantos estão felizes, diga amém. How many are happy? Say amen. Glória a Deus. Glory to the Lord. Aleluia. Bom, é um prazer estar com a igreja novamente, tá? It's a pleasure to be back here with the church. E é uma alegria poder compartilhar com vocês novamente a palavra de Deus. And it's a joy to once again be able to share with you the word of the Lord. A gente teve algum tempo aí fora, né? 2 meses no Brasil. Me and myself and my family were away for 2 months in Brazil. Mas a gente estamos de volta, tá? Essa é a nossa casa, essa é a nossa família. But we are back. This is our home. This is our family. We're so glad to be back. Glória a Deus, tá? Que Glory Deus te abençoe grandemente nessa tarde. And that God may bless you greatly. In this afternoon. Eu queria te convidar nós a orar primeiro, tá? Fazer just before we start, I'd like to invite everyone just to pray. E eu quero dizer que hoje eu vou pregar a mensagem que realmente eu amo dentro da palavra de Deus. And today I'm gonna preach a message that I'm truly in love with in the word of the Lord. A essência do evangelho. It's the essence of the gospel. Amém. Amen. O que é a essência do evangelho? What is the essence of the gospel? Vamos orar primeiro. Feche os teus olhos, por favor, se você puder. Vamos orar. Pai, nós te pedimos graça, Senhor. Father, we ask for grace. Nós pedimos unção e capacitação do alto neste momento. Father, we ask for anointing and an ability that comes from heaven right now. Nós oramos por uma visitação dos céus, Pai, nessa tarde. Father, we pray that you would just visit us from heaven in this afternoon, Jesus. Precioso Espírito Santo de Deus. A precious Holy Spirit of the Lord. Seja bem-vindo aqui neste lugar nessa tarde. Be welcome in this place. Onde toca as nossas vidas de forma sobrenatural. Just touch our lives in a supernatural way. Nos leva a uma compreensão, uma revelação mais profunda da tua palavra. And bring us to a deeper understanding, an understanding which is deeper and profound of your word. No mais íntimo do nosso ser, do nosso homem interior. Father, that in the inside, the most inner being of our man. No nome de Jesus. In the name of Jesus. Toma os nossos pensamentos cativos em obediência a Cristo e a tua palavra. Take all our thoughts, all our minds, Father, with you right now. E eu tomo autoridade no nome de Jesus. And with the authority of the name of Jesus. Eu repreendo todo o poder do inimigo. I rebuke every power of the enemy. Toda ação das trevas, todo o poder de Satanás seja quebrado neste momento. Every action of darkness, every power of Satan is broken right now. Todo espírito que causa dispersão neste momento sai em nome de Jesus. Every spirit that causes dispersion and distraction, leave this place right now. Senhor, eu te peço, envia anjos com espada de fogo na mão deste culto. Father, and I ask that you would just send angels with flammable swords in their hands right now. Dá ordem aos teus anjos para que toque pessoas aqui nessa tarde. Abençoe vidas em nome de Jesus. Father, and I pray that you would just bless every person in here, that you would touch their lives. Amém? Amém. Glória Amém, a Deus. Amém. Glória a Deus. Amém. Como eu falei e repito, a essência do evangelho eu quero falar, o título da minha mensagem hoje, tá? Like I've said and I repeat myself, the title of my message today is the essence of the gospel. E o que é o evangelho? And what is the gospel? O evangelho, segundo a Bíblia, é a doutrina e a história de Jesus Cristo. The gospel according to the Bible is the doctrine and the history of Jesus Christ. São os primeiros 4 livros do Novo Testamento. And it's the first 4 books of the New Testament. Que eles relatam o nascimento de Jesus, os seus ensinamentos, a morte, ressurreição e ascensão de Jesus aos céus. So it talks about obviously the Jesus's birth, you know, his teachings, Jesus's death, resurrection and you know when he went up to the heavens. Mas como eu te disse, qual é a essência do evangelho? But what is the essence of the gospel? Como eu falei para vocês, a mensagem que eu amo biblicamente é o arrependimento. You know, and like I've said before, it's a message that I truly love and this is repentance. Não tem nenhuma outra mensagem na Bíblia que me impactou tanto como a mensagem do arrependimento. There is no other message in the Bible that has impacted me in such a way like the message of repentance. O arrependimento, segundo o meu entendimento, eu descobri que ele é um desespero pelo perdão de Deus e pela misericórdia de Deus. And according to my understanding, repentance is almost like a desperation for God's forgiveness, you know, and change of behavior. Arrependimento é uma mudança
na maneira de nós pensar em relação a Deus e ao nosso pecado. And repentance is a change of how we think in relation to of how we think about God and how we think about our own sin. É uma conversão íntima do pecado para Deus. It's a conversion, it's a change of direction from sin to God. E uma conversão, ela é conhecida pelo seu fruto, que é a obediência. You know, and conversion, it's you know that you're converted, you know that you've changed directions through the fruits, and that fruit is obedience. Mas, infelizmente, muitos na igreja têm amado o pecado e nunca tiveram uma experiência profunda de arrependimento em sua vida. But unfortunately, there are a lot of people in church that have loved sin and until this day haven't had a deep experience of repentance in their life. E uma das primeiras coisas que eu entendi quando eu tive um arrependimento no meu coração, and one of the first things that I understood when this repentance flooded my heart, foi que eu tive que odiar aquilo que eu mais amava e amar aquilo que eu mais odiava. It was that I needed to love that which I hated the most, and I would have to hate that which I loved the most. Então significa isso uma mudança de atitude no nosso estilo de vida. So what does this mean? It's a complete change of attitude in our lifestyle. Então você deixa de amar aquilo que você amava e odeia e passa a amar aquilo que você odiava. So in essence, you literally start to hate that which you loved previously, and you start to love that which you hated. Pegou aí? Amém, glória a Deus. Eu tive que amar o mal e odiar o mal e amar a Deus. No, I had to hate that which was evil and love God. Então, resumindo, arrependimento é uma substância extraída do evangelho que constitui a natureza do evangelho. No, in other words, the repentance is a substance that is extracted from the gospel, from the word of God, and that is in essence is the nature of the gospel. E o arrependimento expressa as características da doutrina de Cristo, daquilo que Jesus Cristo ensinou. You know, and repentance expresses the doctrine of Jesus Christ, that which Jesus Christ taught while he was here. Então eu cheguei ao entendimento que da mesma forma como que do perfume das flores se extrai o perfume, and I've come to understand that in the same way that we extract perfume from flowers, que é a sua essência, which is, you know, an essence of the flower, e como da oliveira se extrai o azeite, and in the same way that you extract oil, olive oil from an olive, igualmente com a pregação do evangelho se extrai o arrependimento. In the same way, it's through the preaching of the gospel that you extract repentance. Amém? Como estão entendendo? Amém. Então, dentro do arrependimento se requer e exige. So repentance is something that is necessary, that the Bible requests. Conhecimento e entendimento da condição do homem como nós estamos vivendo hoje. And in order to do that, you need to have understanding of your condition and how you're living right now. Do julgamento e da condenação eterna. You need to understand the judgment and you need to understand eternal condemnation. E o ponto que eu quero falar aqui agora é o reconhecimento do pecado. And the point that I want to start with is recognizing sin. Então, você vai ouvir muito essa palavra, eu vou repetir ela muitas vezes aqui, reconhecimento. And today I'm going to be repeating this word a lot, recognizing. Você pode repetir aí? Can you repeat this with me? Essa palavra, reconhecimento? Recognizing. Sem reconhecimento do pecado e da nossa culpa, não seria necessário o arrependimento. Without recognizing our sins, of our guilt, repentance wouldn't be necessary. E também não necessariamente Deus nos justificaria para a salvação. And not only that, God wouldn't need to justify us, you know, and make us righteous for salvation. Então, se não há necessidade de arrependimento, so if there's no need for repentance, que é o reconhecimento da nossa condição humana, which is the recognition of our human status, of our human nature, da nossa condição pecaminosa, isso mesmo. Sinful nature. Não, e consequentemente a admissão da nossa culpa. And also, in doing that, we admit our own guilt. Nós precisamos não somente reconhecer, mas admitir que nós somos culpados. No, we not only need to recognize, but also admit that we are guilty. Então nós somamos a constatação da impossibilidade de nós alcançar salvação por nossos méritos.
So we need to then recognize that there is an impossibility for us to reach salvation through our own means. Quantos estão entendendo? Diga amém. Can you understand? Por exemplo, John Wesley, fundador da Metodista, dessa igreja que nós estamos aqui hoje. For example, hoje, John Wesley, which is the founder of this church that we're dizia uma, the building here. Ele dizia uma frase: reconhecei vossa doença, conhecei vossa cura. And he would say something very interesting. He would say, know your sickness and you will understand your cure. Reconhecei vossa doença, conhecei vossa cura. It's like you recognize your sickness and you will then understand veja your healing, your cure. A doença, ela precisa ser reconhecida antes da cura ser recebida. You know, before and in the same fashion, you know, sickness needs to be understood, needs to be recognized before any treatment is made available for it. Amém? Amen. Você entende isso? Can you understand that? Por isso que a Bíblia diz, por essa razão, vê João Batista pregando uma mensagem específica em reconhecimento ao arrependimento. And that is why we see in the Bible at the very beginning of the Gospels, John the Baptist preaching a very specific message for people to recognize their sins. Em Mateus 3:2, João Batista aparece dizendo: arrependei-vos, pois o reino dos céus está próximo. In Matthew 3:2, John the Baptist says, repent, for the kingdom of heaven has come. O evangelho de Marcos, ele tem início apresentando João Batista, com o qual Deus o tinha levantado, João Batista. You know, and the Gospel of Mark, it starts with John the Baptist, and it shows a story of how God raised John the Baptist for the ministry. Em Marcos 1:4, logo no início, a Bíblia diz assim: assim surgiu João Batista no deserto, e pregando um batismo de arrependimento para perdão dos pecados. And in Mark chapter 1 verse 4, it says, and so John the Baptist appeared in the wilderness, preaching a baptism of repentance for the forgiveness of sins. Lucas, ele fez a mesma declaração em Lucas 3:3. And the same thing is seen in Luke 3:3. Paulo, ele repete isso na sua pregação em Antioquia em Atos 13:24. And Paul, he repeats this in his preaching in Antioch in Acts 13:24. Ele repete novamente em Éfeso em Atos 19:4. And he repeats this again in Acts 19:4. Então, percebemos que aqui é mais do que uma informação, é uma comprovação da palavra de Deus. And we understand this is more than just information, just things that you need to know. This is literally the word proving itself. E o propósito da repetição bíblica é a ênfase que a palavra de Deus faz. And the purpose that something, the reason why something is repeated in the word of God, it's to give it emphasis. Então não haveria tanta ênfase se o assunto não fosse tão importante. And there wouldn't be so much emphasis if the topic wasn't of extreme importance. Por exemplo, o que Jesus quis nos ensinar quando ele disse assim: não são os bons, os que têm saúde, que precisam de médico, mas sim os doentes. Eu não vim chamar justos, mas pecadores ao arrependimento. No, what did Jesus want to say whenever he said it? It's not the healthy that needs a doctor. You know, I've come to call the sinful to righteousness. It is the unjust that needs righteousness. Amém? Então, porque ele queria que nós reconhecesse algo da nossa parte, a nossa doença. And it's because he wanted us to recognize something inside of us. Agora, he wanted us to recognize our sickness. Veja bem, depois de Jesus ele ressurreto, ele advertiu dois discípulos a caminho de Emaús. You know, and after Jesus he was resurrected, he came to two disciples after he was resurrected. Dizendo que em seu nome seria pregado o arrependimento para perdão de pecados a todas as nações. And he told them that by his name the repentance would be preached to all the nations. Amém? Amen. Então essa foi Jesus que falou, então ela chegaria até a nós, a todas as nações. Por isso que ela chegou até a mim, até você. And this was Jesus' own words, and this is the reason why we are here today and why we preach this today. Portanto, Jesus não somente ele pregou a mesma mensagem de arrependimento. So not only Jesus preached the same message of repentance, né? A mensagem do seu precursor João Batista. This was the message, obviously, of his predecessor, which was John the Baptist. Como ele também instruiu os discípulos que eles
que sucederiam Jesus, após Jesus, que fossem e levassem a mesma pregação a todo mundo. And in the same way, he instructed his disciples to continue the work and take this message throughout the world. Agora, o que os discípulos fizeram? Eles obedeceram a missão que Jesus tinha confiado a eles. And what did the disciples do? They obeyed the mission that Jesus had given them. Agora veja bem, no dia de Pentecostes, now see this in the day of Pentecost. No primeiro sermão que Pedro pregou, in the first sermon that Peter preached, Pedro ele foi direto a esse assunto. Peter, the first topic that he went to was exactly this. Dizendo em Atos 2:38. And he said in Acts 2:38. Arrependam-se cada um de vocês e sejam batizados em nome de Jesus para perdão de seus pecados. And Peter replied, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus for the forgiveness of your sins. Em outro momento, quando Pedro teve a oportunidade diante do sumo sacerdote, and in another moment where Peter was before the high priest, o apóstolo falando de Jesus, esclarecendo para eles, and while he was, you know, explaining Jesus and what the gospel was about to the high priest, em Atos 5:31, this is in Acts 5:31, Pedro fala assim: Deus o exaltou, elevando a sua direita como príncipe e salvador, para dar a Israel arrependimento e perdão de pecados. It says the following: God exalted him to his own right hand as prince and savior, that he might bring Israel to repentance and forgive their sins. Então, a ideia aqui do arrependimento como primeiro passo para a fé salvadora, and the idea presented here is that repentance is the first step to the faith which saves. Então, era tão clara que aparecia repetidas vezes no Novo Testamento. And this was so clear to everyone at the time that it appeared, you know, repeatedly throughout the New Testament. E em vários discursos dos apóstolos. And this was part of many of the discussions the apostles had. Outro exemplo, quando Pedro retorna de Cesareia a Jerusalém, no livro de Atos ainda. Another example in Acts is whenever Peter returns from Da Cesareia para Jerusalém. Comes from Caesarea to Jerusalem. E ele vai explicar com detalhes o que Jesus, que Deus tinha feito no meio de outro povo que seria os gentios. And he starts to explain with detail what God had done to another people, which was the Gentiles, through him. O que tinha acontecido na casa de Cornélio com os irmãos que estavam lá. And he was explaining to the brothers in Jerusalem what had happened in Cornelius's house. A Bíblia diz que os irmãos se levantaram, louvaram a Deus dizendo: então Deus concedeu arrependimento para a vida até mesmo aos gentios. And they said the following, they praised God saying, so then even to the Gentiles God has granted repentance that leads to life. Amém. Amém. Glória a Deus. Você percebe quanta ênfase a palavra de Deus traz sobre o arrependimento? Can you understand how much emphasis the word of the Lord gives to repentance? Não há manifestação da vida, né, divina de Deus, da vida eterna, sem que haja primeiro o arrependimento em nossas vidas. So just for you to understand, there is no action of salvation until repentance first occurs in our life. Novamente aqui, Paulo, quando ele se reúne com os presbíteros em Éfeso. Once again, when Paul he is together with the leaders of the church in Ephesus. E ele resume seu ministério com as seguintes palavras. And he kind of gives a summary of his ministry with the following words. Em Atos 20:20-21, ele diz assim: vocês sabem que não deixei de pregar a vocês nada que fosse proveitoso, mas ensinei tudo publicamente de casa em casa. Testifiquei tanto a judeus como a gregos que eles precisam se converter a Deus com arrependimento e fé no nosso Senhor Jesus Cristo. You know, I did not stop preaching anything, but I taught everything publicly and from home to home. I testify both to Jew and Greeks that they need to convert to God with repentance and faith in our Lord Jesus Christ. Novamente, Paulo, diante do rei Agripa, quando ele relata o início do seu ministério, como que foi a sua conversão. And once again, when Paul is in front of King Agrippa, and he's talking about his conversion and the start of his ministry. Em Atos 26:20, this is in Acts 26, chapter, ele diz assim, chapter 26, verse 20. Preguei em primeiro lugar aos que estavam em Damasco, depois aos que estavam em Jerusalém e toda a Judeia, e também aos gentios, dizendo que se arrependessem, se convertessem para Deus, praticando obras que mostrassem o seu arrependimento. And he said the following, first to those in Damascus, then to those in Jerusalem, and in all Judea, and then to the Gentiles, I preach that they should repent and turn to God and demonstrate their repentance by their deeds. Então nós
observamos que o arrependimento, ele precede a fé, ele vem antes da fé. And we understand here that repentance, it precedes faith. It's something that needs to happen before your faith is ignited. Mas infelizmente, a pregação contemporânea de hoje, dos dias de hoje, tem eliminado a mensagem, o apelo pelo arrependimento. And unfortunately, what we see in our days is that the messages in our altars is leaving aside the need of repentance. O que é que acontece? Os pregadores, eles têm ignorado o fundamento do arrependimento e vão direto à ação de crer em Jesus. What happens is the preachers, they ignore the foundation, which is repentance, and they go directly to faith, which, and the action that Jesus has in one's life. Então, certas igrejas, eles pregam um evangelho sem denunciar o arrependimento. And some churches, they actually go about preaching the gospel without first, you know, treating with repentance. Ou melhor, sem denunciar o estado pecaminoso do ser humano. Or without ever explaining the sinful nature of human being. Então, o problema é tentar suprimir o arrependimento antes de apresentar Deus e o que Cristo fez por nós. So the great challenge here is that we need to first preach repentance before we start preaching what Jesus can do in our lives. Agora eu pergunto a você, se o homem não se reconhece pecador? Now I'll ask you the question, if man can't recognize himself as a sinner, por que precisaria reconhecer Cristo como seu Salvador? Then why then would he need to recognize Christ as his Savior? Se você não reconhece que você está doente, if you can't recognize that you're sick, como você iria reconhecer que você precisaria de um remédio? So how will you know that you need medicine? Você está percebendo o que eu quero falar? Do you understand what I'm talking about now? Então, se o pecado humano, que é a raiz do pecado, so if sin, you know, which is the root of all evil, a raiz do problema não for exposto, which is our biggest problem, if that isn't exposed, e devidamente falado, anunciado, pregado, and isn't preached properly and isn't, you know, spoken to about a lot, conduzindo assim nós ao arrependimento, então que tipo de fé nós estamos pregando? And thus bringing us to a repentance, a deep repentance, then what gospel are we preaching? Então, a fé que salva não é somente aquela que crê em Jesus, o que crê que ele é o filho de Deus. So the faith that saves isn't only the one that believes that Jesus Christ is the Son of God. Mas a fé que salva, que significa que salva, é aquela que nos leva a crer na obra da cruz. But the faith that saves is the one that brings us to believe in the work of the cross. E assume tanto os nossos pecados e a nossa culpa. And it's the one that brings us to acknowledge our guilt and our sins. Para que possamos receber a justiça de Deus, aquilo que Jesus fez por nós. So that then we can receive what Jesus has done for us. Mas eu volto a falar, não há reconhecimento do estado condenatório. So I'll go back to saying there's no way for you to recognize your guilty state sem conduzir primeiro as pessoas a crer não somente na obra da cruz, mas crer naquilo que é possível Deus fazer através do arrependimento. Without guiding people to the work of the cross and guiding people to what God can do through repentance. Então nós lemos vários versículos aqui da Bíblia. So we've read loads of verses here from the Bible. Mas o evangelho pregado sem arrependimento não é o evangelho de Jesus Cristo. But the gospel that is preached without repentance is not the gospel of Jesus Christ. Você pode chamar de qualquer outro evangelho, menos o evangelho de Jesus. You can call it any other gospel, but it's not the gospel Porque of Jesus Christ. Não foi a mensagem que Cristo pregou. It wasn't the message that Christ preached. E nem tampouco aquele determinou que os apóstolos pregassem, and os discípulos pregassem. It also wasn't the one that he told the disciples to preach. Então o que nós devemos fazer hoje? So what should we do today? Voltar à essência do evangelho. Go back to the essence. E denunciar a real condição do homem. And truly announce and truly expose the true condition of man. O homem é pecador e ele carece da glória de Deus, precisa da intervenção de Deus. You know, because man has sinned and he needs, you know, he's in need of the glory of God. He needs God to come in his life. Amém. Amen. Russell Shedd, um grande teólogo. Russell Shedd. Where is it? Russell Shedd. Sorry, difficult name. Ele afirma assim: uma teologia que oferece graça sem arrependimento é falso. And he says, a theology that offers grace without repentance is fake.
Então, se o pecador, ele não tem a consciência da majestade divina de Deus e da sua santidade, so if the sinner doesn't recognize the majesty of God and his holiness, e nem do real inferno, da existência do inferno, and he doesn't understand that there is a hell and the existence of hell, para o qual o pecador está caminhando, and to which that every sinner is walking towards. Então o evangelho perdeu a sua essência, que é o arrependimento. Then the gospel has completely lost its essence, which is repentance. Quantos estão entendendo? Is all everyone understanding? Então o arrependimento era o ponto de partida e só se fazia sentido se as pessoas entendessem essa chave. So repentance is the starting point, but it only makes sense if people can understand it. A sua condição miserável do homem. They can understand the miserable condition man was in. E que o homem era merecedor do juízo de Deus. And that man is actually worthy and of condemnation. Então, o arrependimento sempre foi um ato de humilhação diante de Deus. So repentance has always been an act of humiliation before God. Um clamor pela misericórdia de Deus. It's a calling to God for mercy. Daqueles que entendiam claramente a sua sentença condenatória do homem. It's for those that understood that they were condemned for being men. Veja aqui em Atos 17:30 e 31. Paulo diz assim: See here in Acts 17:30-31. No passado, Deus não levou em conta o tempo da ignorância, mas agora ordena que todos e em todo lugar se arrependam, pois estabeleceu um dia em que há de julgar o mundo com justiça, por meio do homem que designou, e deu provas disto a todos, ressuscitando-os dentre os mortos. It says, in the past God overlooked such ignorance, but now he commands all people everywhere to repent. For he has set a day when he will judge the world with justice by the man he has appointed. He has given proof of this to everyone by raising him from the dead. Então, primeira coisa, se denunciava a condição miserável do homem, o estado de pecado que ele vive. So the first thing is to expose sin and the condition of that man is living in. E sempre requeria um entendimento inevitável da consequente condenação do homem ao inferno. And after that you need to understand that because you're a sinful man, you are condemned to hell, to an eternal condemnation. Então somente depois disso é que se apresentava as boas novas do evangelho. And it's only after someone was able to understand these two things, it was then that the gospel of repentance of grace was preached to them. E que mostrava que o homem, o ser humano, ele precisa da ação de Deus, do sobrenatural de Deus. And this then would show men that they needed the supernatural of God. They needed the action of God upon their lives. Vemos outro texto aqui agora. We have another verse here. Paulo diante de Félix, o governador de Roma. We have Paul before Felix, the governador de Roma. Diz assim em Atos 24 e 25, diz assim, ó, vários dias depois, Félix veio com Drusila, sua mulher, que era judia, mandou chamar Paulo e o ouviu falar sobre a fé em Cristo Jesus. Quando Paulo se expôs a discorrer acerca da justiça, do domínio próprio e do juízo vindouro, Félix teve medo e disse: basta, por enquanto pode sair. Quando chamar conveniente, mandarei chamá-lo de novo. It says, several days later, Felix came with his wife Drusilla, who was Jewish. He sent for Paul and listened to him as he spoke about faith in Jesus Christ. As Paul talked about righteousness, self-control, and the judgment to come, Felix was afraid and said, that's enough for now. You may leave, and when I find it convenient, I will send for you. Agora vejo que John Bevere, ele afirmou isso e segurou um grande pregador da América. John Bevere, he was a great preacher of America, he said the following thing. Ele diz assim, ó, não há como depositar a fé no Senhor Jesus Cristo, a menos que haja primeiro arrependimento da desobediência voluntária a Deus. And he says, there is no way to have faith in the Lord Jesus Christ unless there is faith in repentance of voluntary disobedience to God. Novamente, um sermão pregado há décadas de anos, John Wesley diz assim, yeah, and again in another sermon which was preached hundreds of years before. Ele diz assim, ó, precisamos arrepender-nos antes de podermos crer no evangelho. It says, first we need to repent before we can believe
in the gospel. Então, arrependei-vos e crede no Evangelho. Essa é a mensagem específica do Reino de Deus para todas as nações. And the message of the gospel, the specific message is first repent and then believe in the gospel. E aqui eu vou concluir a mensagem, tá? And here I'm finalizing the message. O arrependimento nos leva a três estágios da fé. Repentance, it brings us to three stages of faith. Primeiro, identificação. First, we need to identify. Segunda, apropriação. Three, we need to take ownership. E terceiro, confissão. And three, we need to confess. Você pode fazer isso junto comigo, junto com o Lucas? Can you do this together with me? Primeiro, so, first, identification. Second, taking ownership. Não tá bom, calma, todo mundo olhando para mim? Everyone is still waiting calma for aí. His cue. Isso aqui você precisa lembrar, porque é a chave. Primeiro. So, repete isso comigo, com Lucas. Repeat this after me, okay? Identification, taking ownership, and confession. Amém. Glória Amém. A Deus. Aleluia. Então, primeira coisa, a identificação. So the first thing is identification. A fé que nos salva é a fé que nos leva a reconhecer que nós estamos em Cristo, que você está em Cristo. The faith that saves is the faith brings us to recognize that we are in Christ. É, você está em Cristo. Então, repete isso com Lucas. Eu estou em Cristo. So repeat this with me. I'm in Christ. a nos identificar com Cristo na sua morte e ressurreição. So we first need to identify ourselves with Christ in his death and resurrection. Vamos ler 2 Coríntios 5:17. So let's read 2 Corinthians 5:17. Diz assim, ó: portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas. So it says, therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. Então, estar em Cristo é a chave da identificação. So to be in Christ is key to identification. Se nós nos vemos nele e nos identificamos com Cristo, so if we see ourselves in him and we can identify ourselves in him, pela fé que nós cremos em Jesus, and by faith, the faith that we believe in Jesus, eu vou tentar fazer isso da melhor forma possível para você, que você possa entender isso I'll que eu estou falando, do this the best way possible. Então nós nos identificamos, representamos Cristo. So we identify ourselves and we represent Christ. Na sua morte, in his death, no seu sepultamento, in his burial, no seu sepultamento e ascensão aos céus. And then his ascension to heaven. Amém? Amen. Vamos ver, agora você vai entender o que eu quero pregar, tá bom? You'll explain and you'll understand soon where então, we're going. O nosso passado ele é apagado, as coisas velhas já passaram. So our past is forgotten, the old things have gone by. E há uma nova realidade que Deus faz presente em nossa vida hoje. And there is a new reality that God manifests in our life. Então vamos voltar aqui aos textos-chave da Bíblia, tá? So let's go Colossenses 2:20. To the Bible for reference. It's Colossians chapter 2 verse 20. Quando Jesus morreu, a Bíblia diz que nós morremos com ele, nos identificamos com ele. So the Bible says whenever Jesus died, we also died with him. It says there since you died with Christ. Amém? Primeira identificação, segunda. That's the first identification. Quando Cristo ele foi sepultado, as Escrituras afirmam também assegura que nós fomos sepultados com Cristo. And again, when Christ was buried, the Scripture says that we were buried with him. Em Romanos 6:4. In Romans 6:4. Já que vocês morreram com Cristo. And since you have died with Christ. Não morreram não, desculpa aí. Nós fomos sepultados, perdão. Vocês morreram foi o primeiro ponto. So you died with Christ was the first point. Segundo, nós fomos sepultados com eles, Romanos 6:4. So the second point is that we were buried with him, Romans 6:4. Terceiro ponto, nós ressuscitamos com ele. The third point is that we also resurrected with him. Em Colossenses 3:1 agora. In Colossians 3:1. Diz assim, ó, portanto, já que vocês ressuscitaram com ele. It says there, therefore you have been raised with Christ.
Amém? Então vocês morreram. So you've died. Foram sepultados. You were buried. Ressuscitamos com Cristo. And we resurrected with Christ. Último e quarto ponto. And the fourth point then is. A Bíblia diz que nós estamos assentados com Cristo. And it says then that we actually seated with Christ. Nós morremos, fomos sepultados, ressuscitados. So we died, we were buried, we were resurrected. Agora nós precisamos de um lugar de honra. And now we need a place of honor, like Christ. Amém? Agora é a hora de você dar um forte aplauso ao Senhor This Jesus. This is the time where you praise the Lord. Amém? Efésios 2:6 diz: Deus nos ressuscitou com Cristo e com Ele nos fez assentar nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Aleluia. Ephesians 2:6 says: And God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms. Você tá entendendo? In Christ Jesus. Amém. Amen? Glória a Deus. Então, último ponto aqui. Segundo ponto, né? Apropriação. Second point is appropriation or taking ownership. Nós nos identificamos com Ele. So we identify ourselves with Christ. Amém. Vocês vão debater isso aí lá na cela. Vou pular pro segundo ponto we'll, aqui. We'll discuss this later in the cell meetings, but we'll keep going for now. Amém. Então, depois de nos identificar com Cristo, é necessário a gente tomar posse pela fé daquilo que é nosso. So after we identify ourselves with Christ, it's necessary then that we take ownership through faith of that which is ours. Daquilo que nos foi dado. E somente pode ter sido feito isso por meio da confissão. And that which was given to us, and that we can only take ownership through confession. Eu falei confissão, eu falei apropriação. Então eu errei aqui, eu mesmo. Combata o bom combate. 1 Timóteo 6:12 diz assim, ó: Combata o bom combate. 1 Timothy 6:12 says, Combata o bom combate da fé, tome posse da vida eterna. It says, fight the good fight of faith, take hold of eternal life. Só até aí, tá? Então, apropriação. Precisa tomar posse daquilo que é seu. So, appropriation or taking ownership is the act of taking ownership of what's yours. Se apropriar pela fé em Jesus. And you need to just take ownership through faith in Jesus. Então, a partir do algo que nós entendemos que algo nos pertence, a gente deve agarrar com toda a segurança e firmeza aquilo que é nosso. So after we can understand that something belongs to us, we need to grab it with every certainty. Então, se a Bíblia diz que nós somos perdoados, nós devemos agarrar isso com toda a força. So if the Bible says that we are forgiven, we need to live with that understanding. E crer no perdão de Deus. And we need to believe in the forgiveness of the Lord. Se a Bíblia diz que nós somos curados, sarados pelo sangue de Jesus, então nós somos, devemos agarrar isso com toda a força. So if the Bible says that you are healed by the blood of Christ, then we need to grab hold of that with every strength that we have. Então a gente deve tomar posse. Jesus falou que Ele vai voltar e vai nos buscar para estar com Ele para sempre. Nós devemos agarrar isso e tomar posse dessa verdade. And Jesus said that He would come back and He would bring us to Him forever. So then we need to understand and believe in that these promises. Então nós podemos ter certeza da salvação? So can we have certainty of salvation? Claro que sim. Of course. Mas só depois nós agarrarmos com essa verdade. But only after we take ownership of this truth. Agora sim, terceiro e último ponto, confissão. And the third point then is confession. Então, o terceiro e último ponto da fé é o ato de nós confessar Jesus. The last point of faith is the act of confessing. Então não basta só nós ter fé no coração. So it's not enough for you to have faith only in your heart. Mas é preciso você expressá-la ela verbalmente, falar. But you also need to express this faith. You need to Vamos speak ver about que, it. Que Paulo diz em Romanos 10, 9 e 10. Let's see what Paul says in Romans 10, Ele diz assim, 9, 10. Ó, se você confessar com a sua boca que Jesus Ele é Senhor, e crê em seu coração que Deus o ressuscitou dos mortos, será salvo. Porque com o coração se crê para a justiça de Deus, mas com a boca se confessa para a salvação. It says, if you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. Paulo que só interpretou as palavras de Jesus. Paul, the only thing he did here, he interpreted Jesus' word. Se alguém me confessar diante dos homens, eu confessarei diante do meu Pai que está nos céus. You know, if someone confesses me before men,
I will also confess him before my father. Se alguém me negar diante dos homens, eu negarei diante do meu pai. If someone denies me before men, I will also deny him before my father. Então, se quisermos ser aceitos, so if we want to be accepted, é necessário a identificação. It is necessary for you to identify. Necessary for identification, apropriação, appropriation or taking ownership, e a confissão, falar, and confession. You need to speak confissão da nossa fé. Confess, you need to confess your faith. Então, at all times. Ela começa com uma declaração verbal diante das pessoas, começa falando. So it starts with a declaration, a verbal declaration before people. A gente começa a expressar, declarar verbalmente para a nossa família, para os nossos amigos, para todos que estão em nossa volta. And we start to speak about our faith to our family members, to our friends, to everyone around us. E não para somente para ela, se estende com a declaração por meio do batismo que Jesus constituiu. And it doesn't only stop there, but it also extends itself through baptism which Jesus instituted himself. Veja o que Jesus disse em Mateus 28:19. Look what Jesus says in Matthew 28:19. O versículo chave aqui da nossa igreja: vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-o em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. It says, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. Veja, o Evangelho de Marcos, ele também registrou a importância do batismo que é acompanhado da fé. And in the Gospel of Mark, the same thing is read, the importance of baptism, which is followed by faith, is also being registered. Em Marcos 16:16 diz assim: quem crê e for batizado será salvo. And in Mark 16:16 it says, whoever believes and is baptized will be saved. Então, por essa é a razão pela qual nós, como igreja, batizamos todas as pessoas novas convertidas e chegando aqui nessa igreja. And that is the reason why we, as a church, we baptize every person, any new member that comes in here and comes to Christ. Quantos aqui foram batizados recentemente? How many here tempo, were baptized recently? The latest. Levante sua mão. Raise your hands. Amém. Glória a Deus. Amém. E logo em breve teremos mais um novo batismo aí, amém? And soon we'll have more baptisms, amen? Pessoas novas. There will be new people coming in. Glória a Deus. Amen? Então, a fé que a gente tem no coração, ela tem que ser expressa por meio da declaração verbal daquilo que nós falamos. So the faith that we have in our heart needs to be spoken about. It needs to be declared. Precisa ser testemunhada publicamente. It needs to be a testimony, a public testimony for people. Nada melhor do que isso, do que mediante o batismo. And there's nothing better than the baptism to do this. Amém? Amen? Então, o batismo, além de ser um selo da fé, so the baptism is not only a seal of faith, mas o batismo, ele atesta o tipo de fé que a gente tem em Cristo. But the baptism also testifies of our faith. Aquela fé que se identifica com Jesus. It's the faith that identifies itself with Jesus. Não vou repetir, vocês vão repetir isso lá na célula. I'm not going to get you to repeat it now, you'll repeat this in the cell meetings. A fé que se apropria daquilo que nos é dado. But it's the faith that takes ownership of that which is given to us. E a fé também por meio da confissão também, verbal. But it's also faith that, you know, is expressed through verbal confession. Mas não somente verbal, mas cerimonial por meio and do batismo. Ceremonial confession through the baptism. Amém? Amen? Glória a Deus, vamos ficar de pé? So let's stand up. E eu queria terminar com uma frase de Martin Lutero, o grande reformador protestante. I would like to just finish up with phrase from Martin Luther. E depois de repetir a frase, o Lucas vai fazer o mesmo treinamento com vocês. And after we say this here in the front, we're going to repeat it together. Mas ele diz assim, ó: por isso o homem pode se orgulhar seguramente em Cristo. Isso aqui você pode se orgulhar. It says, therefore a man can boast with confidence in Christ. Meu são viver de Cristo, o seu agir, o seu falar, o seu sofrer, o seu morrer. It says, mine are Christ's living, doing and speaking, his suffering and dying. São meus, como se eu tivesse vivido, agido, falado, sofrido e morrido com ele, com Cristo. They are mine as if I had lived, acted, spoken, suffered and died with him. Amém. Amen. Glória a Deus. Aleluia. Então eu queria que você repetisse isso aqui, Lucas. So todos.
let's repeat this together. After Lucas. After me. Meus são agir de Cristo. Mine are Christ living. O seu falar. His speaking. O seu sofrer. His suffering. E o seu morrer. And his dying. Amém. Amen. Glória a Deus. Feche os teus olhos, por favor. I'd like you to se você puder. Close your eyes where you are. Com os teus olhos fechados. And with your eyes closed. Eu queria tirar um tempo de reflexão. I'd like to just have a time of reflection. Ao nosso estilo de vida e a nossa conversão. I'd like for us to reflect our lifestyle, our conversion. Daniel Colenda. Daniel. Um grande pregador e missionário na África, da África. Daniel Colenda, which was a preacher and a missionary in Africa. Ele diz assim: o arrependimento é a prática do justo. He says the following: repentance is an act of a righteous man. Eu te encorajo hoje a usar o seu testemunho para ganhar vidas para Jesus. And today I would like to challenge you to use your testimony to win lives for Jesus. Expressando sua fé em Cristo. That you would express your faith in Christ. A todas as pessoas em sua volta. To every people around you. Queria que nós levássemos esse tempo aqui de busca, de arrependimento ao Senhor. Now I'd like for us to have a time of repentance before the Lord. O Espírito Santo, ele está aqui neste momento. The Holy Spirit is here right now. E ele vai nos mostrar. And he will show us. Algumas áreas da nossa vida. He will show us some areas in our lives. Que precisam de arrependimento. We are in need of repentance. Talvez precisa de mudança, de transformação. Maybe it needs change, it needs transformation. De cura. Healing. Mas não há cura, não há um remédio a ser oferecido sem antes nós reconhecer a nossa doença. But there is no healing, no medicine to be offered before we recognize our sickness. Em que nós temos falhado como igreja? In what have we been failing as a church? Em que eu tenho falhado como cristão, como filho de Deus? In what have we been failing as Christians, as children of God? Espírito Santo. Holy Spirit. Traga a revelação ao nosso coração. Bring revelation to our hearts. Nos mostra as áreas fracas da nossa vida. Show us the weak areas of our lives. Mostra os pecados que nós estamos cometendo. Show us the sins that we are committing. Consciente e inconsciente. The conscious sins and the unconscious sins. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome do Senhor Jesus. In the name of Jesus. Nós oramos a Ti, Senhor. We pray to you. Traz um arrependimento genuíno em nosso coração. For bring a genuine repentance in our hearts. Em que nós temos falhado, Senhor? In what have we been failing, Father? Talvez seja na confissão da nossa fé. Maybe it's in the confession of our faith. De pregar para as pessoas que estão em nossa volta. Maybe it's while we haven't been able to preach to people around us. Falar do amor de Jesus. To speak of the love of Jesus. Da salvação em Cristo Jesus. Speak of the salvation in Christ Jesus. Que Deus nos ofereceu através da obra da cruz. That God offered to us through the work of the cross. Talvez são vícios na nossa vida que ainda precisa ser tirado, arrancado, mas precisa de um arrependimento. Maybe there are some addictions in your life that needs to be removed, but it needs repentance. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Nós oramos a Ti, Senhor. We pray to you. Não queremos perder a essência do evangelho. We don't want to lose the essence of the gospel. O arrependimento. The repentance. Nós queremos reconhecer, Deus, que nós estamos debaixo do juízo de Deus. We want to recognize, Father, that we are under the condemnation of God. Nós estamos debaixo da condenação eterna. We are under the eternal condemnation. Como o Senhor diz na sua palavra. As it is in our, as toda it says in your word. Aquele que crer e for batizado será salvo. That all those that believe and are baptized may be saved. Mas quem não crê já está condenado. But those that do not believe porque is already condemned. Porque não creram na vinda do Filho de Deus. Because they haven't believed in the coming of the Son of God. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Se você nunca confessou Jesus com a sua boca. If you've never confessed Jesus with your mouth. Talvez você creia que ele é o filho de Deus. Maybe you believe that he is the son of God. Mas ainda não é o suficiente. But that's not enough.
Talvez você está aqui nos visitando pela primeira vez. Maybe you're here visiting us for the first time. Talvez você está vindo aqui já há alguns dias. Or maybe you've come here a few other times. Mas você nunca confessou ele publicamente. But you've never confessed him publicly. Você nunca fez uma oração de arrependimento diante dele. You've never made a prayer, a confession of repentance before him. Eu te convido agora em nome de Jesus. I'd like to invite you right now. Aí no seu lugar onde você wherever está. Wherever you are in this moment. Eu queria que você levantasse a sua mão. I'd like you to just raise your hand. E que você orasse a Deus neste momento. And that you would pray to God right now. Juntamente comigo. Together with me. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Se você reconhece pecador. If you recognize yourself as a sinner. Que você precisa da salvação, da ação de Deus. If you need the action of God in your life. Eu te convido em nome de Jesus. I'd like to invite you now in the name of Jesus. A levantar as suas mãos aos céus. To raise your hands to the heavens. E se render como um pecador miserável. And just surrender yourself as you are. Como aquele homem que Jesus disse. As a sinner, as a man that Jesus said. Que ele batia no peito e dizia: "Tem misericórdia de mim, ó Deus, que sou o pecador." As that man that repented before the Lord and he would hit his chest and say, "Have mercy on me, Lord, for I am a sinner." Repete comigo. So repeat after me. Senhor Jesus. Lord Jesus. Senhor Jesus. Lord Jesus. Eu te peço perdão. I ask for forgiveness. Pelos meus pecados. For my sins. Eu reconheço. I recognize. Que eu preciso. That I need. Mudar de vida. That I need to change my life. Eu preciso do teu perdão. I need your forgiveness, Lord. E eu quero confessar o Senhor nessa tarde. And I want to confess you in this afternoon. Como Senhor e Salvador da minha vida. As my Lord and Savior. Eu creio que o Senhor, Deus, o ressuscitou Jesus dentre os mortos. I believe in the Lord and I believe that you were resurrected among the dead. Eu entrego a minha vida a Cristo nessa tarde. And I surrender my life to Jesus Christ right now. Escreve, Senhor. Father, and write meu nome no livro da vida do Cordeiro. Write my name in the book of life, Father. Não, eu não quero ser condenado com o mundo. I don't want to be condemned with the world. Me salva. Save me. Porque sou pecador. For I am a sinner. Desde o ventre da minha mãe. Since I was in my mother's womb. Iniquidade eu fui formado. Father, in iniquity I was formed. Em pecado me concebeu a minha mãe. And in sin I was given birth. Então eu te peço, me salva. So I ask, forgive me. Em nome de Jesus. And save me in the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Glória a Deus. Glory to the Lord. Glória a Deus. Glory Você to pode the dar Lord. Um forte aplauso ao Senhor? Can you praise him? Give my hand. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus.